Ô, mãe! Tem uma mulher aqui querendo falar contigo! Ela vem já, tá, moça? Já tá vindo. Quem nunca? Quem nunca? O professor de filosofia, Deus existe? A turma, 5 minutos depois. Then I went did it again. I told you. Supermodelo em suas apresentações. A mãe do meu amigo e um Moda dia normal. De luz, tô chique, confortável. A mãe do Enzo coloca qualquer modelo no chinelo. Fala sério. O Fusca Azul passa. As mulheres. Olha, amiga, que carro antigo. Verdade, mas pelo menos tá consertado. Os homens. A guerra foi declarada no momento que aquele carro passou por eles. Qual é o primeiro anime que veio na sua cabeça? Bora, comenta aí embaixo de qual anime é essa imagem. Essa é difícil, tá? Essa é difícil. Homens dos animes que fazem sucesso com as meninas. Homens da vida real que fazem sucesso com as meninas. Eu nunca vi tantos fatos em uma só imagem. Minha foto de perfil, quando eu tinha 9 anos. Agora. Deixa um comentário aí pra eu ver sua foto de perfil. Vou dar coraçãozinho pra todo mundo. Comenta aí. Bots em jogos de tiro. Bots em jogos de luta. Bots no xadrez. Cê é louco, não tem como ganhar, não. Eu nunca ganhei no nível impossível no xadrez. Nunca ganhei do bot. Os melhores sites de animes estão caindo. Como que eu vou sobreviver? Como? Me diga! Eis que eu volto pra sala depois do recreio. Não tem um dia de sossego nessa escola. Nenhum dia. Prefere brigar com um jacaré ou parar de ver anime? Vem no Shizu Lacoste! Por que você quer aprender a editar? Eu? Cê é louco? É essa edição que eu preciso aprender. A Conan se preparou toda pra derrotar o Obito e perdeu. O Batman vendo isso. Patético, patético. Revoltante. Chegando na escola de manhã. É. Todo mundo da minha turma com cartolina. Calma lá, calma lá. Sensei, podemos mesmo comer esse animal roxo? Mas é claro, Genos, a maioria dos animais são comestíveis.
Saitama solo bios fácil. É hora de ir. Eu fui um bom aplicativo de animes? Não, você foi o melhor. Era o melhor. Era o melhor e ponto final. Quando uma garota vê o coração de um cara bom moscando. Legal, um brinquedo novo. Uhul, vou pisar. Pessoa fala, Coca-Cola faz mal à saúde, eu não tomo. Eu às 7 da manhã. Opa, nutriente matinal. Cai pra dentro, bebê, cai pra dentro. Eu indo assistir a nova temporada do anime. Mudaram o dublador do meu personagem favorito? Não quero mais ver isso, perdeu a graça. Não olhe. Não dá. Ai, eu não gosto de ver animes grandes. Otaku que assistiu Naruto, One Piece ou Dragon Ball. Eu já vi os três. Pretendente conversando comigo pela internet. Veio me conhecer pessoalmente. Me prepara que isso não é meme. São apenas fatos. 30 anos de idade. Ser chamado de senhor. O país está em outro nível. Ser chamado de senhora. Oh, não. Eu falo, vamos assistir anime? A filha, não, eu não gosto de animes. Eu escolhi a criança errada. Isso aqui não tá certo. A personalidade da menina que eu gosto. A minha personalidade. Espero que estejam todos preparados pra prova de hoje. Eu. Prova? Que prova? Calma lá, ei Juninho. Eu 2 minutos depois de dizer que eu vou ser fitness. Bora levar? Não, eu quero coxinha com catupiry. Eu vendo a minha turma toda acompanhando a matéria enquanto eu ainda nem sei que dia é. Se você já passou por isso, deixa o like no vídeo, hein? Quando você estava quase zerando o jogo e esquece de salvar. Puta que pariu, filha da puta! Cosplay. Anime. Alô, Netflix, pode contratar pro live action. Ela toda linda. Eu só o básico, né? Só o básico. Eren, número 17. Atacar antes do inimigo se transformar. Isso deveria ser uma lei, né? Vamos ser sinceros. Assistindo um filme de terror. Ai, ai, nem dá medo. A porta abriu sozinha? Calma aí, não foi no filme, foi aqui em casa. Eu voltando de uma viagem ao Japão. Trazendo 2 waifu. Óbvio. Quando você coloca a mão no bolso, mas não sente o celular. De um lado temos o pirata mais e temido do mundo. Do outro é só o Gold Roger. Ora, ora, nunca vi tantos fatos. Qualquer um se perde. O Luffy, burrão, parece o Zoro. O Zoro antes, onde que eu tô? Onde eu tô? O Zoro hoje em dia, onde eu tô? Onde que eu tô? Nada mudou. Parem de brigar! Vai se lascar! Para a guerra aí, ô filho de rapariga. Beleza, mano. Você que manda, tranquilo. Em uma luta, quem ganharia? Um assassino profissional do governo com uma Akuma no Mi forte pra caramba e umas técnicas muito braba. Ou um adolescente muito brabo, vulgo protagonista. Personagens de One Piece que merece o mundo. O mundo todo contra eles, né? Tá maluco? Eu só quero ser o rei dos piratas. Não quero ser ninguém importante. Como é que é? Só quer ser o rei, o rei dos piratas? Nami, dinheiro. O Luffy, carne. O Frank, coquinha. O Sanji. Você lembra da luta do Gai contra o Madara? Ixi, só de ouvir falar, dá até um arrepio, cê é louco. Funny how you said it was, yeah. Then I went did it again, yeah. I told you. Cê é louco, esse sim era o brabo, tá? Eu tentando lembrar o que eu ia fazer. Que eu ia fazer aqui na cozinha. Tsunade, ao saber que o Jiraiya morreu numa missão perigosa autorizada por ela.
culpa é sua, tá? A culpa é sua. Quando eu escuto a minha música favorita tocando longe... Pode me chamar de... Cê é louco. O Konohamaru andando com o Naruto depois de aprender o jutsu sexy. Agora somos os mais poderosos da vila. Vem. O vídeo acabou, mas presta atenção. Se inscreve e deixa o like pra ter mais vídeo, meu irmão. E sem complicação, deixo dois vídeos na sua tela como minha indicação.